penitenciárias, um lugar onde o isolamento e a escuridão dominam. Mas aqui na colônia agrícola Major César, única penitenciária em regime semiaberto do Piauí, quem quer virar o jogo consegue. Esse grupo de presos visa isso. Eles são alunos do curso de horticultura orgânica através do Pronatec oferecido pela Secretaria de Justiça. A colônia agrícola Major César fica às margens da BR 343, entre Teresina e a cidade de Altos. Aqui dentro da penitenciária tem uma enorme área de terra fértil. São cerca de 8 hectares onde os presos colocam em prática o que aprendem no curso. É o caso do José, que está preso na Major César há quatro meses. Toda essa área ele plantou feijão e tem orgulho disso. É muito especial, ótimo demais. A gente tem tempo para interter e não tem coisa melhor de que a gente trabalhar. Trabalhando é bom. Aí eu fiz o curso em Picos, lá. Eu era pela UESP. O professor Ronaldo foi quem... Eu comecei lá. Eu comecei e só estudei um ano, mas aí eu já tenho a cartilha, tenho tudo da UESP, lá de Picos. Aí vim para aqui, aí eles me botaram aqui eu estou conseguindo fazer a mesma coisa, ou melhor, mais mesmo, viu? Aqui eles aprendem a plantar e colher frutas e verduras. São 160 horas de curso. Como a gente deve se agir em fazer o canteiro aqui. E ele nos ensinou que a metragem de comprimento desse pequeno canteiro aqui, de pequeno porte, é 4 metros de comprimento, por 1 de largura, 1,20 de largura. E no solo a gente começa com 1,20. E quando chega, depois de levantar 20 centímetros de altura, ele vem terminar a crista, que se dá o nome de crista, que é o finalzinho aqui em cima. Por um metro. Ele começa no solo com 1,20 e termina em cima na crista com um metro de comprimento. Esse é o correto. Esse é o correto. João está empolgado. Trouxe para a horta a semente de cabeça de cebola produzida no Rio Grande do Sul. Como aqui não tem produção de cebola de cabeça, eu trouxe essa cebola aqui para que a gente veja como é que ela sai. E com o incentivo do secretário, mas o professor Bruno da Faculdade Federal aqui de Teresina. Que está dando esse curso com a gente. A gente disponibilizou o tempo, né? Que para preencher o tempo da gente que estava sem fazer nada, a não sei, estudando. Né? E estamos fazendo agora esse curso aqui de hortifruti Grangeiro. maxixe feijão, acerola, tomate, melancia. Tudo sai daqui para a dispensa da penitenciária. Cada turma tem 20 presos. No final do curso eles recebem certificado. As aulas são ministradas por este engenheiro agrônomo da Universidade Federal do Piauí. Certo? que a gente ministra o curso de horticultura orgânico onde eles aprendem aprendem uma técnica certo de cultivo é totalmente orgânico livre de agrotóxicos certo nós temos até um, um produto orgânico para tratamento de pragas que inclusive esse produto é totalmente orgânico certo que ele é a base de pimenta fumo e também sabão neutro certo onde a gente faz aplicação para combate de pragas a Major César tem até tanque para criar peixes a gente começou a criar um, uma pequena quantidade de peixe, nós somos alevinos, e vimos que deu certo e aí a gente começou a enlarguecer a escala, começamos a, a dar crias e aí terminou procriando esses peixes e aí a gente ficou com uma boa quantidade, terminando que trabalhando um pouco mais tecnicamente essas quantidades de peixes e aí hoje a gente tem em torno de 200 quilos de peixe nesse. Nesse esse tanque que a gente fez aqui. O trabalho realizado pela Secretaria de Justiça visa ressocializar o preso através do trabalho. E assim tem direito à redução da pena. É, em relação à pena, cada três, três dias de trabalho, eles reduzem um dia a menos na pena. Que é computada com a questão da disciplina, que acompanha essa, esse trabalho diário, com eles aqui no campo agrícola. E eles, como você está vendo aqui, eles estão produzindo até o próprio sustento da, da unidade de outras unidades até o bom é que daqui eles já saem já prontos para o trabalho né? sim com esse curso profissionalizante eles já saem daqui já às vezes até encaminhados a um trabalho já já vem uma carta de emprego para eles já se apresentarem em alguns alguns empregos aí fora é o caso do Erinaldo ele passou um ano na Major César trabalhou na horta teve bom comportamento e agora ganhou o direito de pagar a pena em liberdade e a escuridão vira luz para ele. Trabalhei um ano e um mês aqui trabalhando na horta, e tudo aqui trabalhando. Como fui um preso de bom comportamento, fiz curso, estou pronto para a sociedade. Eu agradeço a direção que me ajudou, me deu essa oportunidade, que todo mundo erra. Todo mundo merece uma, uma oportunidade. Eu agradeço o vice-diretor, o diretor que me deu essa oportunidade para trabalhar aqui na horta. E hoje eu estou recebendo meu alvará de estrutura para me cumprir em Água Branca regime, aberto, regime solto. aberto, solto. Solto. Tá e feliz? Quanto para a sociedade trabalhar, irrigar a cabeça, é assim que eu dou os conselhos para os meus amigos que estão presos, para não fugir, ficar cumprir a pena que vai, vai embora, com fé em Deus. Música